Butch? Alô, aqui é o Butch. Caça ilegal mais à frente. Quantos são? Não confirmado. Coordenadas sub-29, 13, 0, 9, 13, 20, 21. Alô, policial? Me chama de piste, gatinha. Não me chame de gatinha. Eu sou um oficial da lei. Eu já levei um tiro no meu peito. Nós recebemos a informação de caça perto da rodovia federal. Pode dar uma olhada? É claro, é claro. E quando eu voltar, eu vou dar uma olhada nessa cicatriz de bala que você levou no peito, tá certo? Vai sonhando. Pegue a próxima saída. Eu vou dar meia volta agora. Seu idiota! Você é um... E eu sou policial! Cala a boca! Que coisa? Gente branca não sabe dirigir? Vai com calma, Butch. Não vou sentir nem meu cheiro. Pegar esse caçador. Isso sim é que é pilotar. Ah, não. E agora? Não entre. Não, não, não. Não. Aleluia. Santo Moisés, foi ele que dividiu o rebanho pra mim. O quê? Fala aí, o caçador. Santo Moisés, manda aí um raio pra levar minha cara. Ei. Ei. Tire esse traseiro do chão, agora. Droga de Droga caçador. Droga de caçador. Eu? O caçador? Você parece um caçador. Joga essa arma. Manja! Está cometendo um grande erro. Eu sou o policial. Ah, é? E eu canto no coral de meninos de Viena. E eu canto com a Lady Smith Blackman Passo. Toca aqui. Eu vou te levar. Droga. Solta! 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 Você atirou no meu pé, seu maluco idiota! Ação afirmativa! Ô, Moisés, não deixe eu morrer, não. Eu vou contar até três. E nós dois corremos para a árvore mais próxima. Três! Ah! Ah! Cadê a árvore? Ah! Cadê a árvore? Ah! Regra número um, cara! Não! Nunca dê as costas para um leão! Ah! Eu não quero morrer! Não. Ah, papai! Ai, mamãe! Moisés! Oh, Moisés, me ajuda! Escuta, amigo. Em algum lugar lá na frente tem um caçador morto esperando por você. Mas pode ficar com isso como aperitivo. Alguns anos depois, Butch, serviço de jardinagem. Senhora Onda, é muito bom ver você. Kelsey. Parabéns pelo casamento da sua filha. Como vai o reality show na TV? Ah, eu estou pensando em um novo programa. Circulando, o ministro Onda é muito procurado. Boa sorte. Obrigada, eu vou precisar mesmo. Com licença. Thank you.
Gosto. Então vá pro crematório. Meus queridos amigos, parentes e colegas, bem-vindos a essa auspiciosa celebração da minha amada filha. Oh, aí, ó, Braquel! Ô, Braquel! Desliga esse trem! Desliga, desliga isso! O que você tá fazendo, cara? Você? Você? Era pra você estar morto. Morto pelo leão. É, mas Moisés me mandou de volta pra te assombrar. Você atirou no meu dedão. Você não sabe o que você fez. Olha só. Você arruinou minha carreira no camping. Eu era um jogador campeão. Eu ensinei ao Percy Montgomery tudo que ele sabe. Isso é ótimo. Eu vou te mostrar porque ele chamou de bicho. Isso é incrível. Isso é um ato de terror. Eu quero esses dois presos agora. Estou mandando. E pode me chamar de Pute. Pute. Tira esses dois daqui. Um reality show. Arroaceiros fazem um ministro de porco. A filha do ministro passa apuros. Ministro, com um reality show, eles vão arrasar, eu prometo ao senhor. E o mais importante, será ótimo para o turismo da África do Sul e para o senhor também. Imagine como isso vai impressionar o presidente. Vai unir negros e brancos em nossa nação, arco-íris. Mas o mais importante é eles não saberem que estão na televisão. E eles não podem saber sobre esse reality show. Certo. Ótimo. Vejo o senhor na delegacia. Isso pode virar algo positivo para o turismo. O senhor é um homem de visão, ministro. Vocês dois, venham. Oi, rapazes. Ótima foto. Arruaceiros fazem um ministro também de porco. Também estiveram nas TVs internacionais. Quem é você? Estou com ele. Ontem, na cerimônia de casamento da filha do recém-eleito ministro de turismo, Silas Ondah, dois homens locais, Beast Butlese e Butch DeWitt, destruíram o evento com uma briga racial. Foram acusados de dano doloso à propriedade e perturbação da paz. E o ministro Ondah aqui pretende... assegurar que os dois fiquem presos por um bom tempo. A menos que os dois concordem em fazer terapia. Claro! Terapia faz bem. A gente precisa de terapia. A gente tem um parafuso a menos. Então vocês vão fazer o seguinte. Vão caminhar daqui até Gauteng juntinhos. O quê? Caminhar? São 600 quilômetros.
É uma punição por aquele comportamento racista. Eu não sou racista. Nem eu. Eu até falo Zulu. Lomuntu Spugu Spugu. E eu sou doidinho por mulheres brancas. Mas o país e o resto do mundo acredita que são racistas. Ai! Então vocês vão caminhar juntinhos pra provarem que se dão bem. A gente se detesta. Eu detesto ele. Preferem ficar na prisão? Muito bem, rapazes. Isso é dos patrocinadores. Aham, deixa eu ver. Olha só, os microfones nas jaquetas estão funcionando bem legal. A gente vai transmitir ao vivo em rede nacional agora. Muito bem, as regras. Vocês não podem pegar carona com ninguém. Tem que andar. E ficarão longe das estradas principais. Esse é o mapa da rota, com certeza acharão pitoresca. Carteiras e celulares? Hã? Uhum. Quer que a gente faça isso sem dinheiro? Relaxa, confia em mim. Obrigada, obrigada. 200 rands para cada. 200 rands? 200 rands não vão encher essa pança nenhuma vez. Ele é obeso. Ele é o Beast. É isso aí, ministro. Vocês têm que cruzar a linha de chegada juntos como amigos. Não é uma corrida. É um teste. Sim, e o meu cargo está em jogo. E nós teremos espiões lá para assegurar que vocês dois não vão trapacear. Como Madiba dizia, é uma longa caminhada até a liberdade. E qual será o prêmio? Você. É, quem sabe dar sorte. Então vemos vocês em Gauteng. Boa sorte. Lembrem, não é uma corrida. Tchau. Podem ir. Você vai ter isso. Eles não sabem que estão na televisão. Olha só pra você. Vem aqui, vem, me dê a mão. Segure a mão, segure no rastelo. Vamos, força, vem. Estou bem. Kelsey, qual é a próxima missão? Você é um colega mesmo. Bom, será que nossos dois heróis foram longe demais para superarem suas mentes racistas baratas? Ou eles farão as pazes? Se alguém cruzar com Boot ou Beast, por favor, colabore. Não os deixe saber que estão sendo seguidos ou que você sabe quem eles são. Esse é o reality show que mexe com o coração da África do Sul. Amigos ou falidos? Aquele gordão ali nunca vai conseguir, cara. Vai, Booty! Agora eles param pra comprar coisas pra viagem. Eles estão caminhando agora. Hello? Oi? Você é... Você é... Eu sou o quê? Não entregue, por favor. É gordo. Por que come muito açúcar? E a senhora é magrela porque não consegue mais mastigar. Ei! Como é que eu fui parar na TV? Ai, eles vão perceber. Vem cá! O quê? Somos nós. Que outros panacas são? Panacas? Nunca ouviram falar de circuito fechado de TV, não? Ah, circuito fechado de TV colorido. É, e com o logo da emissora lá no canto? Sim. Eles nos patrocinam. Vai comprar alguma coisa ou não? Vou. Vê a conta, dona. Isso. Deu 35,65. Então, sabe o branquelo que está comigo? Ele é o meu chefe. É ele que vai pagar. Eu trabalho para ele. Qual é a graça? O jeito como disse, trabalho para ele. Engraçado. Buti! Ini! Não sei se o Lonald se mete, puxa o monte aqui na pipeta, naquele flat.
Sem problema. Bill, esse é o meu chefe. Ele vai pagar. Obrigado. É isso. São 64 e 14. O quê? Por isso? Ora, os chocolates são 35,65. O seu funcionário levou. Meu funcionário o quê? Sim. Ele disse que você ia pagar e você concordou. Ele disse que a senhora precisa de nós para empurrar o carro. Escuta aqui, Tarzan. Não comece com joguinhos comigo. Você disse que ia pagar e agora pague. Está tudo no circuito de TV. Oh, Beast! Beast! Ai, adoro isso. Manete, você me viu na TV com o Bote e o Beast? É? E como foi a minha atuação? Preciso comer. Pra quê? Pode viver da sua reserva de gordura por uma semana sem ter que comer nada. Tá me chamando de gordo? Não. Nós não temos dinheiro e nem temos tempo. Ah, mas eu daria tudo pra um bifinho agora. Oh, água. Água. Olha o podre, nojento, imundo! Que... Isso não tem graça nenhuma. Nojento! Isso não está melhorando. Está piorando! Oh. Oh. Tô mudando de lado. Eu aposto 50 rentes que o Branquelo vai ganhar. Eu quero ver. Vem, querida. Vem, papai. Não, eu não vou conseguir chegar em Gauteng. Esse vai ser o reality show mais curto do mundo. Ah, a gente vai pra cadeia. É, tudo bem, eu só quero voltar. E aí, rapazes? Imaginei que isso aconteceria. Se lembram do que eu disse? Sobre o prêmio? Quem sabe não dão sorte? Você viu as pernas dela? Eu tava olhando mais pra cima. A vida é muito mais fácil com as ferramentas certas. Tô com fome. Muita fome. Vai encontrar comida. De verdade. Pra onde vai? Você não quer cortar caminho subindo o paredão? Ah!
coxinha. Você vai ser o melhor bife de avestruz que já viram desse lado do mundo. Ai, só me faltava essa. Me desculpe, mamãe. Eu encontrei sozinho e perdido. Pode voltar para sua mãe, rapazinho. Olha só, eu não queria fazer mal. Eu só quis pegá-lo e ele é tão fofinho. Você não tem cabeça, né? Ai, meu cachorro. Bem feito. Perfeito, agora câmera 2. Ótima notícia. A Austrália e a ITV compraram o programa. Ministro Nda, oi, bom dia. Isso é uma tragédia. Não se preocupe, são os primeiros dias. Logo eles vão começar a se ajudar, eu prometo. Eu acho bom. Trouxe galhos? Isso eu trouxe. Você trouxe fósforo? Uma gazela. Uma pedra. Droga! Fogo! Tá, legal. Joe, 75 no boot e 43 no beast. Coloca no beast. Beast. Anda logo. Butch, acorda. Butch, acorda. Tá tudo bem? Eu achei que fosse uma gazela. Não, eu só joguei pelo Estado Livre. O que aconteceu? Ah, você foi tirar água do joelho. E foi aí que eu vi o rastro de uma estrela cadente sobre sua cabeça, bem em cima. E foi aí que eu ouvi um puff. E você caiu.
Putin, eu acho que você foi atingido por uma estrela cadente pequenininha. Ah, uma estrela pequenininha? Bem pequenininha. Comida. Eu te amo. Safado. Melhor agora? Sim, ministro. Tinha toda a razão. De novo. Pro defensor dos animais. Banheiro químico. Olha, Butch, meu chapa, me dá o papel higiênico, por favor. Ô, Butch, o papel higiênico. Não brinca com isso, não, vai. Não faz isso. Não. Você fez isso comigo? Que coisa! Alô, ministro. Isso é uma vergonha. Isso é uma desgraça. Eu estou cancelando. Ministro, o senhor não pode cancelar. Esse é o maior sucesso da televisão. Não me importa. O acordo é eles mostrarem ao mundo que o nosso povo sabe conviver. Fale com os dois ou eu vou puxar o plug. Sabe por que o povo adora esse programa? Porque o povo gosta muito de ver esses dois trapaceando. Thank you.
Atira! Acerta ele! Sai fora, ladrão! Abalone africano. Delícia, delícia. Olá, dona tartaruguinha. Eu vou quebrar sua carapaça e te fazer grelhada. Tá bom. Espera aqui. Sinto muito. Desculpa, tartaruguinha. Eu tenho que tirar o seu hardware do caminho para eu poder chegar no seu software. Você fez isso. Cara, você não vai acreditar nisso. Você também foi atingido pela estrela cadente pequenininha. Ah, durante o dia? É, as estrelas ficam lá o tempo todo. Só não consegue vê-las. Meu jantar. Sim, senhor presidente. Eu não estou feliz. Não, senhor. Se eu não estou feliz... Está triste, senhor? Eu não estou triste. Eu estou nervoso. Me deixe feliz. Sim, senhor. Feliz? Bom apetite. Bote. Está delicioso. Ministro! O presidente me ligou hoje e ele não está feliz. Esse programa é uma desgraça. Mas uma desgraça muito popular. O país todo está grudado na televisão. Porque o senso de humor deles está nas calças. Tá bom, eu vou pensar em alguma coisa para que eles se ajudem. Acho bom. Oi! Oi! Socorro! Socorro! Oi!
Ei! Ei! O que está acontecendo? Eu não sei. Onde arrumou isso aí? Do mesmo jeito que você não sabe usar isso. Vamos dividir. Eu sou pescador. Vamos lá. Não dá para ele, não. Dê para ele. Não confia nele. Não. Então tá. Não. Isso. Comecem a brigar. Sim. Eu não preciso do seu molinete. Tá bom. Eu vou usar isso aqui como linha de pesca. É isso aí, cara. E o que vai usar como anzol? Ah, é. Para pescar o seu peixe. Tá legal, Butch. Quem disse que eu não tenho anzol? Ei, devolve meu molinete! Escuta, eu sou pescador. Eu posso pegar comida pra nós se você me der o molinete. Não, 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 não vou dar, não. Dá a foto. Olha aí o que você fez. Não! You bloody fool! Moron! Slim! Cala a boca. Pum-pum! Estupunga! Cala a boca! Cala a boca! Eu disse... Cala a boca! Vixe! Desculpe, ministro, nós tentamos. Buti, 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 buti. Detimbula, sou manta, detimbula. Detimbula, sou manta, está de vô. Ô, amigo. E aí? Você tem troco pra 10 aí? É. Valeu, irmão. Deixa eu ver. A máquina, ela tá funcionando? Deve tá. No ano passado, quando eu comprei um chocolate, funcionou. Peraí, a última vez que você comeu chocolate foi no ano passado? É, eu sou muito pobre. Fala aí, meu amor. É o seu tigrão que tá falando. Pressione a seleção. 8. É isso aí. Beleza? Ué, cadê? Ei! Ei! Ô, irmão, eu tô preso aqui. Olha só, eu levo pra você. Eu tô preso. Você tem que me esperar, tá? Não sai daí. Você dividiu o rebanho pra mim. Você me salvou do leão. Então agora, me tira dessa máquina, por favor. Ora, parece que Moisés não está ouvindo hoje, não é? Você precisa dele mais do que pensa. É isso. O que você pensa que está fazendo? O que você vai fazer? A partir de agora, você pode me chamar de Moisés. Fica tranquila, tá bom? Quando eu chegar, a gente resolve isso. Ah, eu também te amo. É, olha, amor, eu te comprei um presente, sabia? Beleza. Dê ao ministro um pouquinho de esperança. Só um pouquinho. Câmera 3? Fala, Kelsey. Preciso que mande um recadinho para os dois animais. Eu não tenho nada para comer. E foi você, cara. Você estragou tudo. Podíamos ter pego alguns peixes. Foi você quem estragou. Quanto tempo para chegar até Gauteng? 2 dias, talvez 3. Quê? Eu desisto. Eu desisto. Eu vou para a prisão e eu cumpro minha pena. E depois de 27 anos, eu vou sair e vou ser um herói. Ei, cala a boca. Olha. Comecem a se dar bem e cada um receberá 10 mil rendes com amor, Kelsey. 10 mil rendes? Mas onde está a Kelsey? De onde essas pessoas estão olhando pra gente? Por que ele está parado? Vamos ver.
Tá quebrado. Não. Parece que nós vamos ter que trabalhar juntos nessa. Eu já sei. Você sobe lá, gira as hélices e eu bebo e nós trocamos. Não, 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 não. Você sobe lá, gira enquanto eu bebo e depois a gente troca. Sem trapaça? Qual é? Me dá a sua palavra. Eu te dou minha palavra. Por favor. Ah, essa eu quero ver. Ah! Boa! Valeu, cara! Pode descer agora! Obrigado! Tô indo! Ei! Tchau! Seu gordo! Sem palavras! Que é isso? E é um malandro ali! Se esticasse burbur! Se rabarbiança, cuispiança, auto! Não. Não, verme, tá aqui. Sua grana. Tem uma mensagem urgente pra você. É do presidente. Hã? Vamos, leia. Sim. Sempre, toda manhã, eu solto um barro. É um ritual. Isso é para dizer obrigado pelo pão diário. E agora? Bom, agora eu não tenho nada. Eu não tenho nada para poder agradecer. Eu não tenho nada para fazer. Vamos. Ah, Salbona. Marandate. Kujani. Ketendatua. Me diga, para onde essa estrada segue? Essa estrada segue para lá e para lá. Ah. Ianai. Obrigado. Ainga. É, banana. Não se preocupe, ministro. Eu já tenho outro plano que vai aproximar esses dois e é a prova de erro. É, acho bom. Mas nada é a prova de erro com esses dois patetas. Comida. Mm-hmm.
Oh, peraí. Me dá isso aqui. Não, não, isso aí é meu. Tem alguém tentando brincar com a gente? Não. Eu acho que o peixe e as batatas brotaram de sementes. Peste. Ela está tentando nos tornar amigos. Está tentando com esse carro. Ela está nos forçando a sermos amigos. Butch, eu não seria seu amigo nem que fôssemos os dois últimos do Titanic. Mas podemos fingir. Então, vamos botar essa carroça para andar e... em direção a Galdeng e pegar cada um seus 10 paus. Vamos! Ei! Ai, tá bom. Ei! Eles viraram amigos! É isso aí! Buti, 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 buti. Eles viraram amigos, buti, buti. Não dá partida. Pode ser só um cabo solto. Ah. Eu vou ver. E aí, é algum cabo? Não, é o motor. O que, que tem o motor? Não tem motor. Droga! E agora, o que a gente faz? Eu não sei. O que a gente faz? Pisa no freio. Não tá pisa no freio. Não tá funcionando. Pisa no freio. Ai, não. Não. Olha! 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 Eu quase infartei. Abre a sua janela. Ela está quebrada. Eu não acredito que a gente está preso. Estamos presos. Eles estão presos lá há mais de uma hora e não disseram uma palavra um para o outro. Eu acho que esse tempo juntos vai aproximá-los ainda mais. Sabe, o negócio com meu pé não é não poder chutar uma bola de rugby. A questão é que as garotas me dão um pé quando veem o meu pé. Eu tento escondê-lo, sabe? Usando meias durante o sexo. Mas, às vezes, as garotas querem se divertir na banheira, ou sei lá. Mas quando veem o dedo faltando, elas saem correndo. Por que você está me falando desse seu dedão? Você quase me matou naquele dia. Não era a sua hora. Deus tinha outros planos para você. Como me tornar um segurança idiota? Depois daquele leão, não pude mais ser policial. Perdi a coragem. Eu acho que, de alguma forma, nós dois atrapalhamos a vida um do outro. Transcaro, brangar heistu. Senze nina. La joista vila ro. Bring her and mag me live. Senze nina. Transcaro. Sneller is poor. Senze nina. Van medio bring ye. May lift it na me. Senze nina. Transcaro. Sinto muito, Butch. Eu sinto muito, Beast. Eu sinto.
Eles se gostam muito mesmo. Eu preciso sair. Você não vai conseguir quebrar essa janela. Quando a natureza chama, Bode, a gente tem que atender na hora. O quê? O quê? O quê? Você está fazendo aqui? Você não pode... Eu vou... Me dá um guardanapo. Você é uma vergonha para a humanidade. Ai, que alívio. Isso. Que delícia. Você cagou no carro. Onde podemos ficar presos por 5 dias? Empesteou o carro. Até que foi suave. Tá um nojo, cara. Isso não é adequado para as famílias. Cancele o programa. Cancele tudo. Cancele agora. Você é um animal. E eu ainda pedi desculpas a você. Você se aliviou bem na minha frente. Você é uma vergonha. O que eu fiz por merecer isso? Eu quase morri aí. Foi muito bom, cara. Foi muito bom. O chute? Olha, mas fica tranquilo, porque foi Moisés que nos libertou. Você é o cara. Você é meu herói. Final perfeito para um dia perfeito também. Let him rule, as all my life, let him rule as all my life, stand him rule, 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 as all my life. Muito bem, povo de Valbosch, agora é a sua vez de curtir Butch e Beast um pouquinho. Para evitar que Beast e Butch se deparem com uma TV, nós cortaremos a transmissão para a cidade até que eles saiam. Pessoal, vamos surpreender esses caras! Não, a gente tem que sumir! Nada. Vamos lá, isso vai colocar Valbosch no mapa! Cadê todo mundo? Não tem ninguém? Bebidas exóticas. Reality show provoca alvoroço. O Beast! Eu não roubei nada! O Beast! Olha aí! O Beast! O Beast! Já era. Criador e berçário de crocodilo. Olha esses caras aí, ó. Esses aí metem medo. Não tem graça! Não tem graça, viu?
sua saúde. Ao seu dedo. Vai beber a ele. Eu achei que você ia brincar direito, pô. Eu achei uma cobra linda e gorda. Sai pra lá com isso aí. Sai pra lá com essa cobra. A linguiça africana. Nham, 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 cobrinha, nham, nham, nham. Precisamos de mais bebida. O bicho... O bicho é cabeça. Eu roubei garrafas extras pro Butch e pro bicho. Aguardente de mescalina. O que é mescalina? É masculino espanhol, meu irmão. Ah, então é pra mim. Oh, cadê os seus modos? Daí eu vou. Já chega. É forte, né? Sabe, isso não é um trator, isso é uma ceifadeira. Temos que levá-la de volta pro campo. Para! Aí, olha só o que eu vou fazer, Bi. Estão presos! Vocês estão presos! Isso, garota! Dirigir agora. Você, Beast. Sorri, sorria. Você está sendo filmado. Não por muito tempo. Muito bom, Ashumi. Essa foi demais. Agora é a sua vez de pagar uma bebida. Isso aí. Finalmente vamos beber. Eu quero um uísque duplo e água tônica. Hospital Público de Valbosch. Atenção, por favor. Nós nos desculpamos pela queda de energia. O gerador assumirá em alguns momentos. Nossa, que silêncio. Os bêbados desse pub devem ter desmaiado. Socorro. São vocês? Vocês estão loucos? Eu quero um uísque duplo e água tônica com gelo. E uma cerveja, por favor. Aqui. Você fica bêbado e eles te levam direto para a cirurgia. Sala de órgãos. Caramba. A Lady Gaga ia adorar isso.
Cara, que pup legal. Se acabar com o seu fígado, eles te dão um novo. Este. O que foi? Ah, vem cá. Olha. É um dedão. Um dedão enorme. Sabe o que isso quer dizer? Que algum cara perdeu numa briga de bar? Ah, quer dizer que eu tenho um novo dedão. Mas é de negão. E daí? O negro é lindo. Nós somos a nação arco-íris. Um dedão arco-íris. Ah, finalmente. Anda, você é quem arrancou. Você põe de volta. Você sabe que vai doer um pouquinho, né? Não importa, cara. Costura. Tá bom. Eu rezei por esse dia. Minha mãe mandou escolher esse daqui. O meu dedão é o mais bonito que eu já vi. Ai! Eu avisei. Beste. Eu tô andando normalmente pela primeira vez em 5 anos. Eu estou andando normalmente. Valeu, cara. Para, para! Bucky Boo. Ah, oi, Butch. Como é que tá? Eu sou seu grande fã. Por quê? Vai, cara. Tira a foto. Hã? Beast, você mesmo. Eu tô com o Beast. Beast, nós estamos famosos. Beast, onde você arrumou isso? Ah, eu nos livrei dele. Ah, tá. Eu te ajudo. Oi, Beast. Oi, Tina Turner. Ah, melhor ainda, querido. Eu canto e eu faço a pole dance. Oh, Tina, eu adoraria ver essas pernas longas e lindas fazendo pole dance. Assista, gatão. É. Vem, traz pra cá. Isso, isso mesmo. Senta aqui. E aí, Buddy? Freddie Mercury. Ah, não. Meu nome é Margarida Terre Blanche. O único gay deste vilarejo. Margarida com uma flor? É, isso. Olha só isso. Eu faço cultivo de flores. Budizinho, vamos dançar? Vocês vão dormir na minha casa. Olha, eu tenho uma casa enorme na fazenda. Vai ser um prazer, viu? Oh, uma viagem prazerosa. Oh, oh. Bem-vindos, bem-vindos. Deixa só acender a luz aqui. Prontinho. Venha para os meus braços, pedaço de mau caminho. Ah, bicho, você é tão sensual. Me dá só um minuto. Tá legal. Aliás, meu nome é Delícia. Delícia. Por que você está armado? Aqui não é faroeste. Ah, não, isso aqui é só para afastar os cachorros dos meus crocodilos. Tá certo. E o que está fazendo agora? Ah, eu só estou me preparando para dormir um pouquinho. E onde eu vou dormir? Bem do meu ladinho, olhos azuis. Ah, é? Uhum. Ah. Quer um café? Não. Eu quero um bofe. Uau, ótimo. Beast! Ah, oh, Beast. Beast! Thank you.
boca! Minha nossa. E eu dormi com uma encantadora de cobras. Onde nós estamos? O que aconteceu ontem à noite? Pior que eu não me lembro. Ai, Butch, meu amor. Esse cara pode ter me estuprado. Como é que eu vou saber? Você tá com dor lá atrás? Só assim dá pra saber. Eu não sei. Deixa eu ver. Aperta. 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 É, acho que você tá legal. Eu atirei em um negro e arranquei o dedão dele. Essa pode ser a prova incriminatória. Talvez a polícia esteja atrás de nós. Bicho, estamos muito encrencados. Oh, nós temos que subir daqui. Eu tenho que tirar essa coisa. Eu vou arrancar esse... Ei! Vai acordar todo mundo. Olha, em vez de um dedo negro, devia ter roubado um cérebro negro. Ô, cabeção! Cala a boca! Vai, anda rápido. Rápido, cara, rápido. Você pode ser velho, mas tem que ser homem. Seja forte, não seja tão fracote. É, todos estão falando das loucuras que os nossos dois heróis fizeram ontem à noite no Amigos ou Falidos. Então, a pedido do público, ou melhor, exigência, os melhores momentos. Sai pra lá! O que é isso? Somos nós! A menos que seja o meu tio morto e o amigo dele. Quanto tempo estão seguindo a gente? Desde o começo. Oh, Woody. Reality show local. É por isso que todo mundo conhece a gente. Droga! Eu vou... A Kelsey é uma... Eu não estou feliz. Sim, senhor presidente. Eu também não estou, senhor. Ótimo. Então levante o bumbum da cadeira, vá até lá e encontre os dois imbecis e prenda-os. Eles vão voltar para a prisão. Essa besteira de reality show acabou. E você também. E? Acabou. Sim, senhor presidente. O que foi? Já chega. Viu só? Aposto que o país todo assistiu aos melhores momentos. Incluindo... Adivinha quem? Há quanto tempo estão seguindo a gente? Desde o começo. Então, eles descobriram. Sabia que isso ia acontecer algum dia. Siga reto por 5 quilômetros. Eles devem ter plantado microfones em nós de algum jeito, em nossas roupas. Talvez em um botão. Talvez até nessa troca de boné. Em algum lugar. É. Butizinho. Eu sei onde vocês estão. São espertinhos. Eles devem estar vendo a gente. Mas aqui não vão ouvir uma palavra do que a gente disser. Você se tocou. Que o país todo assistiu a gente, dando uma de bobo. Eu só quero saber da grana que a Kelsey fez com a gente. E eu vou te dizer, uma fortuna. É claro. E o que nós ganhamos? Só 10 mil rands? Talvez.
O que eles estão dizendo? Quer saber? Ela vai ter que pagar pelo que ela fez com a gente. 1 milhão de rendes. 1 milhão cada. É o que eles ganham no reality show e olha que eles nem sabem cantar. Exato. Vire à esquerda em 100 metros. 1 milhão de rendes na nossa mão. Em 15 metros. Assim que cruzarmos a linha de chegada. No ato. É. É. Vire à esquerda agora. Você chegou ao seu destino. O que é isso? Seus desgraçados, o presidente vai me demitir por causa de vocês, porque vocês dois não sabem viver juntos. Como é que esse anão de jardim chega falando assim? Eu vou levar vocês comigo agora. Com certeza esse aí é político. Isso é uma ordem de prisão. O cérebro é tão pequeno que não pensa direito. Socorro, eu não sei nadar. Oh, droga. Vamos salvá-lo? É melhor. Tá. Seus desgraçados, eu vou mandar vocês dois pra cadeia e vocês vão apodrecer lá dentro os dois. Tem gente vindo. É aquele cara com quem eu dormi. E ele trouxe companhia. Isso não está certo. Não está mesmo. Usarem a gente dessa maneira? É. É hora da gente fazer contato. Demorou. Agora eles vão se ver com a gente. Ele entrou ali. É. Isso vai ser interessante. Enganando a gente desse jeito sem a nossa permissão? Uhum. E aí, cara? É isso que está sendo transmitido? Kelsey, apareça em alguma câmera. Nós precisamos ter uma conversa. Agora. Tá bom. Isso é loucura. Oi, rapazes. Como posso ajudar? Isso é realidade. Primeiro, você esteve nos filmando sem nossa permissão. E isso vai contra os nossos direitos constitucionais. E segundo, você está fazendo uma fortuna com o nosso sofrimento. Talvez um pouquinho. Bom, nós queremos talvez um pouquinho dessa fortuna. 1 milhão de rendes no bolso de cada um, para começar. Tá bom. Me aguardem. Vou fazer uma oferta. Tá certo. E rápido, Kelsey. Que maravilha. É isso aí. Lá dentro. Nós queremos ter certeza de que estamos no ar. Eu mentiria pra vocês? É, claro que sim. Aí, Margarida. Que foi? Vai querer meu autógrafo agora? O acordo é esse. Não podemos dar 1 milhão pra cada um. Então, sem acordo. Então, nós estamos sim. Uhum. E acredite, nós vamos mesmo, nem que seja pro Zimbábue. Não seja bobo, cara. 2 milhões lá é igual a 200 mil aqui. O que podemos oferecer é 50 mil rendes pra cada um. Gostei disso. E você faz parte do prêmio. Ei, ela está interessada em mim. Em você, um velho branquelo, sem a menor graça. É, ela me beijou. Buddy, você está precisando levar o seu dedo para a sepultura. Para de me zoar. Essa moça gosta de mim, seu velho babaca. Não me chame de velho babaca. Eu quero 50 mil rendes e a Kelsey. Ou o quê? Ou isso aqui. Buddy, não! O que você fez? Coloquei isso na sua sepultura. Ele não fez nada pra você, que é isso? A culpa foi sua. Você matou ele. Você mentiu pra nós, não, nos enganou. Eu só queria... E não ia dar 1 milhão de rendes pra cada um. Eu ia dar 1 milhão, eu só tava negociando. Você ia nos dar 1 milhão claro de... Claro que eu ia dar 1 milhão, desliga essa câmera. Desliga não. Beast! É isso aí! Beast! Por
oferta aceita. Um milhão para cada um. E temos um milhão de testemunhas que viram o acordo. Sua duas caras. Seu mentiroso. Você disse que isso não ia doer. E você disse que geraria a hélice. Tá legal, pessoal. Escutem essa. Vamos mudar as regras. Estamos a poucas horas de terminarmos e a partir de agora isso é uma corrida. Tá ok. O prêmio é de 2 milhões. O vencedor leva tudo. Sim. Não. Sim. Eu tô ferido. Azar o seu. Vão! A última etapa para Berryville é a linha de chegada. Então que a final comece! Passa por cima!
muito tonto. Seus idiotas, imbecis, seus canalhas. Arruinaram minha carreira porque não sabem viver juntos. E o que você acha que a gente está fazendo agora? Eu estou bem juntinho do velhinho. Está? Para falar a verdade, minha mão está no pacote dele. E eu até vou dar uma apertadinha para você ver que eu estou falando a verdade. Você tem que acompanhar. Muito bem, vocês conseguiram. Vixe, volte uma palavrinha, por favor. Vai agora, nós vamos ganhar. Vem. E o que acharam da final? Foi ótimo. Monte e Vixe estão sendo saudados por toda a população em uma grande festa. Eles estão chegando. E o vencedor é... Embatara! Obrigado, ministro. E você, gata? Como é que fica aquele prêmio? Bom, se vocês quiserem mesmo, vão ter que lutar por mim. E aí? Você acha que nós somos idiotas? Nessa a gente não cai. Ah, vocês são muito espertos pra mim. Ei, Beast. Obrigado. Não foi tão ruim assim, cara. Monty. Valeu, cara. Tá, mas vê se escova esses dentes. Ah, olha só quem fala. Sim, senhor presidente. Muito bom. Oh! Senhor vice-presidente. And save the big pie, but now I do God, and so I can survive. I should have been famous, the star of the scene, but then Beast came along and ruined my dream. I'm a hell of a O with one big toe. Sucky, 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 quite a mix. Beast is up to his old tricks. Booty's in another fix. Sucky, sucky, quite a mix. This is why I'm called the Beast. Estuda Sabatuana, they call me Beast. Kumba Gunandi, I'm the latest beast. Estuda Sabatuana, we'll want some more. Cause I'm a little bonke, I'm the prince for sure. Sucky, sucky, quiet down. Boys have got the TV show. I'm a fat politician with a mean attitude and a hungry ambition. When I reach the top, I'll be number one cat. And that is the name of the next president. Next president? You must be joking. Next! Idiot.
me anymore. Saki saki kwai ko yo yo katele kwai ko kwai ko saki saki. Hey, what does that thing go back? How many streamers? Bodies on the road again. Always standing in there. Boom boom. Shaki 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 shaks. Boom boom. Ngiyakuthanda mngani wami but wena ingqondo ayisebenzi nje wena lakhala lakho akunalutho u-empty empty empty ngaphakathi inside the head there is nothing it's empty both of you are empty idiots.